Santificai-vos todos os filhos de Israel. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Reunidos no amor de Cristo para celebrarmos hoje com toda a Igreja Universal a festa de São Lucas, evangelista. Não foi apóstolo, mas foi evangelista. Aprendeu tudo, basicamente, com São Paulo. Saúdo todos e cada um de vós aqui presentes nesta Assembleia. Saúdo também, com grande carinho, aqueles que nos assistem pelos meios de comunicação social e, com mais carinho ainda, o António e a Maria, aqui presentes, que hoje celebram as suas bodas de diamante. Significa, António e Maria, que, quando casaram, eu ainda estava longe de nascer. Irmãos e irmãs, para dignamente celebrarmos os santos mistérios, reconheçamos humildemente a nossa condição de pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Nas alturas e paz.
Oremos. Senhor nosso Deus, que escolheste São Lucas para revelar com a sua palavra e os seus escritos o mistério do vosso amor pelos pobres, fazei que sejam um só coração e uma só alma aqueles que já se gloriam no vosso nome e todos os povos mereçam ver a vossa salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura da segunda epístola do apóstolo São Paulo a Timóteo. Caríssimo, Demas abandonou-me por amor do mundo presente. Ele partiu para a Tessalónica, Crescente para a Galácia e Tito para a Dalmácia. Só Lucas está comigo. Toma contigo Marcos e trá-lo na tua companhia, porque me é muito útil no ministério. Enviei Tíquico a Éfeso. Quando vieres, traz o manto que deixei em Troade, em casa de Carpo, e também os livros, especialmente os pergaminhos. Alexandre, o caldeireiro, fez-me muito mal. O Senhor lhe retribuirá segundo as suas obras. Acautela-te dele, tu também, que ele opôs-se fortemente à nossa pregação. Na minha primeira defesa, ninguém esteve a meu lado. Todos me abandonaram. Deus lhe perdoe. Mas o Senhor esteve a meu lado e deu-me força para que, por meu intermédio, a mensagem do Evangelho fosse plenamente proclamada e todos os pagãos a ouvissem. Palavra do Senhor. Os feitos gloriosos.
glória e o esplendor do vosso reino. O vosso reino é um reino eterno. O vosso domínio estende-se a todas as gerações. Os vossos O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a Deus. Naquele tempo, designou o Senhor 72 discípulos e enviou-os 2 a 2 à sua frente a todas as cidades e lugares aonde ele havia de ir, e dizia-lhes: a seara é grande, mas os trabalhadores são poucos. Pedi ao dono da seara que mande trabalhadores para a sua seara. Ide, eu vos envio como cordeiros para o meio de lobos. Não leveis bolsa nem alforje, nem sandálias, nem vos demoreis a saudar alguém pelo caminho. Quando entrardes em alguma casa, dizei primeiro: paz a esta casa. E se lá houver gente de paz, a vossa paz repousará sobre eles. Se não, ficará convosco. Ficai nessa casa, comei e bebei do que tiverem, que o trabalhador merece o seu salário. Não andeis de casa em casa. Quando entrardes em alguma cidade e vos receberem,
Comei do que vos servirem, curai os enfermos que nela houver, e dizei-lhes: está perto de vós o reino de Deus. Palavra da salvação. Caros irmãos e irmãs, queridos peregrinos, o dia de hoje, como disse no início, celebra na liturgia a festa de São Lucas, evangelista. Como sabem, é ele o autor do Evangelho, que tem precisamente o seu nome, é ele também o autor dos Atos dos Apóstolos, que conta os primeiros passos da Igreja primitiva, da Igreja nascente, as suas peripécias, as suas dificuldades, as suas alegrias. É ele que diz a famosa frase: olhai e vede como eles se amam. Todos tinham um só espírito. Na verdade, Lucas e o seu Evangelho são conhecidos por realçar características fundamentais da vida de Jesus e da vida de Nossa Senhora. Quem lê o seu Evangelho apercebe-se que ele fala de Nossa Senhora como mais nenhum outro apóstolo ou evangelista. Não sabemos se terá vivido por um período de tempo com a Nossa Senhora, mas há uma coisa que temos a certeza: teve de certeza absoluta alguma intimidade com a Mãe de Jesus, porque é ele que conta a Anunciação, é ele que conta o nascimento de Jesus, é ele que conta a visita, juntamente com Mateus, dos Rei Magos, etc, etc. Tudo isto, com certeza, que ele aprendeu da Mãe de Jesus. Uma segunda característica do seu Evangelho é aquele que mais fala sobre a misericórdia do Senhor, através de parábolas amplamente conhecidas: o filho pródigo, a moeda perdida, a ovelha perdida, que há muito mais alegria no céu por um só pecador que se converta do que por 99 justos que não precisam de conversão. E depois, uma terceira característica é aquele que melhor exprime a caridade de Jesus, o amor do coração de Jesus por nós, nomeadamente através da parábola do bom samaritano. É também aquele que põe em mais realce a predileção de Jesus pelos pobres. Irmãos e irmãs, sem dúvida nenhuma, que se quisermos conhecer mais profundamente a misericórdia do Senhor, se quisermos aprofundar melhor a íntima relação de Jesus, de Maria, com o seu filho Jesus, e sobre o amor do coração de Jesus, é fundamental ler este Evangelho, não descuidando naturalmente dos outros. E pelo seguinte, irmãos, nós, se não lermos os Evangelhos, pura e simplesmente não podemos conhecer Jesus. Ninguém ama o que não conhece. Ninguém. E nós cristãos teimamos em achar que a nossa fé é um sentimento, é uma tradição, é uma educação. Não tem nada a ver com isso. A nossa fé é uma relação pessoal com Jesus. E nós só temos relações pessoais de amizade quando conhecemos alguém. Alguém daqui é muito amigo de alguém que não conhece. A Maria e o António, 60 anos, poder-se-ão amar sem se conhecerem? Não. Claro que não. E para nós é isto. Enquanto não lermos os Evangelhos, ou o Novo Testamento mais concretamente, nós nunca conheceremos quem é Jesus?
e, portanto, nunca teremos com Ele uma relação de amizade. A Bíblia, a Sagrada Escritura, não pode ser, irmãos e irmãs, um livro que esteja em casa, na prateleira, e que não é aberto há 5, 10, 20, 30, 40 anos. Como é que se pode ser cristão se nunca se leu a vida de Jesus? É que nós não nos podemos esquecer que, quando lemos um livro policial, de ficção, um romance, lemos alguma coisa que alguém escreveu, criou uma história. Na Sagrada Escritura, é o próprio Deus que é a palavra. Quando o sacerdote faz a consagração do pão e do vinho sobre o altar, aquilo que acontece é que a palavra que nós acabamos de escutar se faz carne para se dar em alimento a nós. Como é possível? Como é possível nós descuidarmos o que Deus nos diz? Como? Como é que nós podemos defender a nossa fé se não sabemos rigorosamente nada sobre a Sagrada Escritura? Como é que podemos corresponder àquilo que dizia São Pedro? Dai as razões da vossa esperança. Quais são as razões da nossa esperança se não conhecemos aquele que é a esperança definitiva? E depois, neste Evangelho concretamente, Jesus envia discípulos dois a dois e diz-lhes duas coisas fundamentais. A seara é grande e os trabalhadores são poucos. Pedi ao Senhor da Messe que mande trabalhadores. Cada vez há menos padres. E nós em Portugal, a que é que estamos habituados? A que o padre, se possível, entre pela casa ali dentro e celebre a Eucaristia. Esta semana, tive no Brasil, no Rio Grande, mais concretamente, onde houve as enchentes. Há lá pessoas que fazem 40, 50, 60, 70 quilómetros para ir à missa. E nós aqui damos ao luxo de não irmos à missa porque a missa não é ao lado da minha casa. O que é isto? Se o vosso filho tiver a 500, 600, a 1000 quilómetros de distância no hospital, não pegam logo no carro para ir vê-lo? Porquê? Porque têm amor. Ora, se nós não somos capazes de fazer um bocadinho para ir à Eucaristia, onde Jesus morre por nós, onde é que está nosso amor por Jesus? Aonde? E há cada vez menos padres, porquê? Porque Jesus mentiu quando diz: pedi ao Senhor da Messe que envie trabalhadores? Claro que não. Jesus é o único que nunca mente, nunca engana e nunca defrauda as suas afirmações e as suas promessas. O único. Se não há, é porque nós não pedimos. Não pedimos. Achamos que é um direito adquirido. Não é. Não é. A comunidade cristã depende daquilo que é a oração de cada um de nós. Não vou fazer aqui um inquérito, naturalmente. Mas se eu dissesse quem é que daqui diariamente reza para que haja mais sacerdotes, quantos seremos? 3, 4? Estão ali umas irmãs religiosas, se calhar pedem todos os dias. E mais. Mas quando falha um padre, ui, cai o Carmo e a Trindade. E a segunda advertência de Jesus: envie-vos como cordeiros para o meio de lobos. E fala das dificuldades que os discípulos de ontem e de hoje terão ao anunciar o reino de Deus. Assim como aqueles discípulos foram escolhidos, nós também somos escolhidos pelo batismo. O batismo não é um ritual apenas, é uma consagração ao Senhor. Tornamo-nos mensageiros do anúncio do seu reino.
que é que nós fazemos como anúncio do reino? Sempre que se ataca a igreja, estamos calados. Sempre que atacam valores fundamentais como a vida, calamos-nos. Mesmo quando esta foi reverenciada, nós ficamos em casa sem expressar o nosso voto. Deus vai nos pedir contas. Vai nos pedir grandes e severas contas. Porque o batismo é uma predileção de Jesus por nós. O que é que nós fazemos com ele? O quê? Onde é que anunciamos o Senhor? E não, irmãos, não é preciso irem por esse mundo fora a anunciar o reino de Deus. Basta estarem hoje em dia onde estão. E nem sequer têm que falar muito. Lembram-se da frase de São Francisco de Assis, que celebramos a memória no dia 4 de outubro? Ele ia passear com o seu colega Leão e dizia aos seus discípulos, depois, aos primeiros seguidores, anunciai o Evangelho todos os dias e, se necessário, também com palavras. Se necessário, também com palavras. Ou seja, o nosso exemplo, o nosso olhar, o nosso sorriso, o nosso acolhimento, tudo isso é uma expressão viva do Evangelho. Na maior parte das vezes nem sequer temos que falar, porque quando o nosso exemplo é incoerente, não há nada mais forte que um testemunho coerente. Nada. Absolutamente nada. Perguntemos-nos, temos sido coerentes com o batismo que recebemos? Escolha de Deus para cada um de nós? Se morrêssemos agora e nos deparássemos diante o juiz universal, acharíamos que estamos preparados? Irmãos e irmãs, isto não é para desanimar, bem pelo contrário, é para vos animar, a vocês e a mim, porque Deus sabe perfeitamente da nossa fragilidade, dos nossos pecados, das nossas quedas, sabe disso. E por isso mesmo Lucas é o evangelista da misericórdia do Senhor. Unicamente o que temos que fazer é começar de novo, todos os dias. Não é cruzar os braços. Não é conformarmos com a nossa medíocre vida cristã. É crescer no amor e no conhecimento de Deus todos os dias. Se o Espírito Santo encontrar em nós um coração aberto, é Ele que faz o trabalho todo, não somos nós. Peçamos então ao Senhor que nos anime, que nos perdoe e que nos faça ver a importância do anúncio do Reino nos dias de hoje. E que não tenhamos vergonha nunca de anunciar Jesus Cristo, de defender a vida, de defender os valores cristãos e os princípios. E que Maria, Mãe da Misericórdia, seja para nós, como foi para os santos pastorinhos, o caminho seguro que nos conduz até ao céu. Maria e António, ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento de matrimónio, em que unistes as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes. A fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina, orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade,
progridam sempre na graça do sacramento. Por Cristo nosso Senhor. Já são muitas alianças no dedo. O Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade. E encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. Maria António e António, o Santuário de Fátima alegra sempre muito, muito, muito com todos aqueles que aqui venham celebrar os seus jubileus, seja de prata, de ouro, de diamante, seja de vida matrimonial ou de vida consagrada. E por isso mesmo oferece a cada casal aquilo que é o melhor símbolo, a melhor expressão do que aconteceu em Fátima, o pedido de Nossa Senhora para rezarmos o terço todos os dias. É esse terço oficial do Santuário que vos oferecemos, pedindo que rezem todos os dias, por todos os peregrinos que aqui se dirigem e tendo também a garantia de que rezaremos sempre por vós. Obrigado. Muito obrigado pelo vosso testemunho. Obrigado. Muito obrigado. Irmãs e irmãos, na festa do evangelista São Lucas, elevemos até Deus as nossas preces, pedindo-lhe que envie trabalhadores para a sua seara, cantando com toda a confiança. Pela Santa Igreja, para que anuncie com fidelidade o Evangelho de Cristo que São Lucas anunciou e escreveu, oremos. Pelos trabalhadores da Seara do Pai Celeste, para que procedam com humildade e diligência no serviço em favor dos homens, oremos. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia, oremos. Por todos os discípulos de Cristo que Ele envia a trabalhar à sua frente, para que se deixem conduzir pelo Espírito, oremos. Pelos médicos, enfermeiros e visitadores, para que ponham a sua inteligência e o seu coração ao serviço de todos os que sofrem, oremos. Pelos membros das nossas comunidades paroquiais, para que o Senhor esteja a seu lado e os leve a proclamar com a vida o Evangelho, oremos. Senhor nosso Deus, que fizestes de São Lucas o companheiro inseparável do apóstolo Paulo e o evangelista da misericórdia de Jesus, fazei que por sua intercessão nos amemos uns aos outros e sejamos testemunhas da paz e do perdão. Por Cristo nosso Senhor.
Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Por estes dons celestes, concedei-nos, Senhor, servir-vos com liberdade de espírito, para que estas ofertas que apresentamos na festa de São Lucas curem os nossos males e nos conduzam à glória. Por Cristo, nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte por nosso Senhor Jesus Cristo. Vós fundastes a Igreja sobre o alicerce dos apóstolos, para que seja na terra, através dos tempos, o sinal vivo da vossa santidade e anuncie a todos os povos o Evangelho do Reino dos Céus. Por isso, agora e para sempre, com todos os coros dos anjos, proclamamos a vossa. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo.
Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Beata Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos São Pedro e São Paulo, São Lucas e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória por todos os séculos dos séculos. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
fostes vós que me escolhestes, diz o Senhor. Fui eu que vos escolhi e vos destinei para que deis fruto, e o vosso fruto permaneça. Não fostes vós que me escolhestes, diz o Senhor. Fui eu que vos escolhi e vos destinei para que deis fruto, e o vosso fruto permaneça. As misericórdias do Senhor e para sempre proclamarei a sua fidelidade. Vós dissestes: a bondade está estabelecida para sempre. No céu permanece firme a vossa descendência para sempre, estabelecerei o teu trono por todas as gerações. Não fostes vós que me escolhestes, diz o Senhor. Foi eu que vos escolhi. Fruto permaneça.
Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Louvado sejais, Senhor. Deus Todo-Poderoso, os dons que recebemos do vosso santo altar nos santifiquem e nos fortaleçam na fé do Evangelho que São Lucas proclamou. Por Cristo nosso Senhor. Faça agora a bênção dos objetos religiosos. I will now place the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem do vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Tenham todos a continuação de um santo dia e deem paz e o Senhor vos acompanhe.